frente do placar, uma excelente defesa do Valentino, aqui uma bola que pegou no bloqueio e apareceu de surpresa numa defesa alta, finalizando no contra-ataque o Reinaldo ali pela ponta. 3-2, já virou o jogo, fez a recepção o Tati, Brasília, bateu forte, conseguiu dar defesa, veio pegar o Rafinha, levantamento de manchete, passa pro outro lado o Nairton, ainda deu defesa, veio pegar o Rogerinho, passa pro outro lado, deu de graça, olha o levantamento do Valentino, bateu o Nairton, deu também bloqueio, a bola vem pro Douglas de manchete, tenta e foi muito inteligente para tocar nessa bola o Sanches. Terceiro ponto do Farmacon de vôlei, 3-3, Teni. Exato, né? O levantamento do Douglas acabou ficando muito perto da rede, muito espremida, porém com muita inteligência. Talvez essa jogada ficou manjada, não ficou não, Teni? Exato, e o Han já ficou esperando, né, essa pipe feita aí pelo Reinaldo, tanto é que ele nem acompanhou tanto o central, no caso o Mikael, já na espera para poder bloquear o Reinaldo pela pipe. Reinaldo fez a recepção, levantamento do Valentino, mas que pancada do Nairton, pegou muito bem o Rogerinho, a bola volta, o Sanches tenta, deu bloqueio, olha o levantamento do Valentino de novo na entrada de rede, a largadinha, pegou de novo o Rogerinho, veio o Tati, explodiu, pegou a defesa da equipe do Rede Cuca, a bola ainda volta de novo, ficou no meio do caminho e Udi é ponto do Farmacon de vôlei. Que rally, hein, Teni? Excelente rally com os dois times defendendo muito bem, né? As bolas de ponta, principalmente. O Yudi agora nessa definição de ataque acabou indo para cima do Johan, que é a base um pouco mais alta. Johan, na leitura, acabou curado, né? Os dois times se estudaram bastante, né? Acompanharam os jogos anteriores através dos vídeos, né? Dos estudos, estatísticas. Então, até então, muito bem equilibrado essa parcial. Vai o Mikael pro saque. Força o saque, pegou o Rafinha, olha o levantamento do Brasília, o bloqueio funciona, comemora demais, o Frank Bastos não conseguiu passar, o Sanches encaixotaram ele, Teni. Exato, e o Udi muito bem ali, né, na marcação de bloqueio, ele que era líbero de origem, porém agora tá jogando como ponteiro também, é um ponteiro um pouquinho mais baixo, mas já fez dois pontos de bloqueio. O Cornelson ali pelo meio de rede, uma bola de primeiro tempo bem rapidinha com o Brasília, então não teve chance de defesa para a equipe do Rede Cuca. Por isso que é necessário sempre tentar forçar ao máximo o saque. Olha o levantamento do Valentino, Nairton fica no bloqueio! Vai bem o Tati, o Cornel, sem os dois que estavam por ali, é ponto! Do Farmacon de vôlei para empatar, tudo tá 12-12, Teni. Fruto de um excelente saque do Douglas Souza, né? Então já facilitou um pouco mais a leitura de bloco da equipe do Farmacon. Agora quem está na rede é o Tati, então eles estão sacando nele para tentar dificultar e tirar um atacante dos quatro que vão sempre estar vindo para efetuar o seu side-out. Olha o Reinaldo, deu defesa, a bola voltou de graça. Mikael, levantamento do Valentino na inversão para o Reinaldo, bate bem o Reinaldo para fazer o 15º ponto da Rede Cuca Vôlei. 15-14, Teni. Exato, a gente vê que o Reinaldo aí, ele é o desafogo do Valentino, né, pelo lado da Rede Cuca Vôlei. Então com isso ele tá até Fefon. Lá vai o Reinaldo pro saque. Solta o braço o Reinaldo, a bola voltou de graça. Levantamento do Valentino, Mikael, que pancada do Mikael para fazer mais um ponto. 16º ponto do Rede Cuca Vôlei. Tá 16-14, a torcida gosta, Teni. Ah, com certeza, né? Graças ao excelente saque do Reinaldo. Gerou uma defesa, mas gerou esse contra-ataque pro Valentino conseguir ter todos os seus atacantes à disposição. Isso que, porém, acabou saindo. Vai o Nairton pro saque. Camisa número 6. Bota o braço. Fez a recepção. Levantamento do Douglas, deu defesa. Vem o Rafinha, levantamento de manchete pro Yudi. Pegou muito bem o Rogerinho. Levantamento do Brasília, Douglas! Para fazer mais um ponto pro Farmacon de São José. Monstro! Camisa número 14. Tá bem demais no jogo, Teni. Exato, né? Um excelente ponto aí pelo Douglas, com tranquilidade, percebeu que estava no bloqueio simples, porém... O ar cai no olho, eu vou falar uma coisa para você, arde uma barbaridade também, viu? Lá vai o Johan, saque flutuante, Reinaldo fez a recepção, Valentino, e o
rebote, a bola caiu dentro, é ponto do Farmaconde Vôlei São José. Ele tentou explorar o bloqueio, mas ele botou pouca força nessa bola, tá 18 a 18, Teni. Exato, ele acabou achando Brasília ali, né? Ele baixou um pouco o seu ataque, se ele fosse na alta do São José Vôlei. Lá vai o Johan, camisa número 11 de novo pro saque. Reinaldo fez a recepção, Valentino na inversão, Nairton! Uma senhora pancada do camisa número 6 para fazer mais um ponto. Rede Cuca Vôlei está na frente, 19 a 18, Teni. Exato, é importante manter a rodagem, né? Sempre que receber um saque já conseguir rodar para se manter o pontinho à frente aí do placar e não deixar com que o São José empate. Lá vai o camisa número 19, o Jeff vai pro saque. Levantamento, Valentino! Na parte, o Yudi falou, eu mando aqui! 23 a 21, Teni. Jeff deu um saque ali pra cima do Reinaldo, né? Mas Reinaldo muito bem preparado, passou essa bola de toque. O Yudi já esperando essa pipe acelerada que o Valentino colocou pra ele. Torcida do São José seca o Mikael. A torcida do Rede Cuca vai com ele. Soltou o braço. Douglas. Rogerinho. Levantamento de manchete pro outro lado. Canuto. Reinaldo. Levantamento do Valentino pro Yudi. A largadinha. Fecha o set o Rede Cuca Vôlei. 25 a 23. Pra fazer a galera vibrar no ginásio, Teni. Excelente set, né, do Rede Cuca Vôlei. Foram com propriedade até o final, bastante ousados, corajosos, né? Agora o Yudi inteligentemente tentou uma largadinha ali para surpreender a defesa. O Johan não conseguiu caçar essa bola, a bola acabou ficando do lado de cá, fechando a parcial. É isso aí, 25 a 23, vamos mostrar então as estatísticas. Então quem está fora consegue ver alguns detalhes diferentes de quem está em quadra. Olha o Rede Cuca Vôlei, Rogerinho, levantamento do Brasil! Na entrada de rede, o Canuto soltou o braço, pegou o Reinaldo, veio o Caio Lessa, mandou o Mikael, Brasília veio buscar, Douglas de manchete pro Canuto, a bola toca no bloqueio e cai, é ponto do Farmaconde Vôlei São José, pra abrir a contagem neste segundo set, mas que rali, Teni. Que rali, né, a Rede Cuca voltou com o objetivo de não deixar o São José derrubar a bola com tanta facilidade, né, uma excelente defesa do Reinaldo. Número 11, ele conversa, espera um pouquinho, o árbitro agora autoriza. Tá 5 a 4, Farmaconde Vôlei São José. Vem pro saque, fez a recepção Canuto, levantamento do Brasília no meio, conseguiu da defesa, a bola ainda volta, levantamento do Valentino, Reinaldo, achei que tocou na rede, hein? A bola volta com o Brasília, levantamento na inversão, o Sanches ficou no caminho, Brasília ainda de novo, levantou mal, Brasília pro Douglas, é ponto do Rede Cuca. 5 a 5, empata tudo. Eu tive uma impressão, toque na rede ali, hein? Foi meio confuso, né? Mas acredito que a arbitragem interpretou que fosse a bola, né? Porque os dois jogadores foram em direção e a bola ficou meio que... Faltou o braço. Deu defesa. Olha o levantamento. A largadinha do Yudi. Conseguiu ainda fazer a defesa. A bola ainda volta na entrada de rede pro Sanches. Pegou bem o Yudi. Valentino pro Reinaldo. Soltou o braço. A bola toca no bloqueio. Veio pegar o Johan. Buscou o Brasília. Levantamento. Que pancada do Canuto. Pra encerrar a jogada. Pra fazer mais um ponto do Farmaconde Vôlei São José. E rali de novo, hein? Exato, né? A gente vê que o Reinaldo ele estava bloqueando a paralela ali, porém completamente longe da bola. Para quem acompanha futebol, o Claudinho do Red Bull Bragantino lá, hein? Que hoje está no Zenit da Rússia. Os dois são bem parecidos. Vai o Claudinho. Conseguiu fazer a recepção, olha o levantamento do Valentino. Reinaldo manda para o outro lado. Claudinho pegou, veio pegar o Douglas também. Vai ter que mandar de volta de graça o Brasília. Mikael, levantamento do Valentino para o Nairton. Ficou no bloqueio. É ponto do Farmaconde Vôlei São José. 11º ponto. Agora é o seguinte, o time começa a ficar com moral e o outro sem moral, Teni. Exato, né? O Carlinho já está aí no seu terceiro saque seguido, né? Conseguiu fazer uma excelente defesa ali no fundo, quase que entrou na frente do Douglas Souza, mas o Brasília conseguiu recuperar a bola. Se tentar fazer
esse giro na bola que ele fez aí, ela escapa, hein? Douglas, levantamento do Brasília, vem de trás para soltar o braço, deu defesa. A bola ainda fica com o Rede Cuca, teve que mandar de graça. Veio o Rogerinho, levantamento. Brasília pro outro lado, que defesa do Mikael. Pegou o Rede Cuca, levantamento do Valentino, da pipe! O Reinaldo faz um, senhor, ponto pro Rede Cuca, vôlei 12 a 10, Denis. Excelente ação do sistema defensivo, bloqueio e defesa, né? O Mikael conseguiu subir um ataque importante ali do Canuto pela entrada de rede. Colocou em condições do Valentino achar. Vai o Canuto. Vai pro saque o Canuto. Solta o braço, e o Udi fez o levantamento, largadinha, pegou bem o Douglas. Canuto de novo. Bate na bola o Johan, pegou o Reinaldo, a bola fica com o Valentino, pro Nairto, a bola toca no bloqueio, vem o Douglas, levantamento do Brasília para soltar o braço, o Sanches! Pegou mal na bola o Sanches, décimo primeiro ponto, Rede Cuca vôlei, 14 a 11. Ele perdeu a passada, né? Ele entrou um pouquinho antes, a bola acabou saindo um pouco mais alta, então ele acabou não conseguindo entrar da maneira de... Eu, você... Nem que seja 5%, tá ótimo. É, Guilherme Tedesco, tá todo mundo nessa aí, hein? Ó, Valentino. Veio o Rogerinho, veio buscar. Olha, que esforço pra pegar essa bola, o Canuto deu de graça. Caiu nessa, levantamento do Valentino. O Reinaldo solta o braço, que ponto! 13º ponto, Reinaldo, camisa 3, conseguiu o 13º ponto, Denis. Exato, né? Estão em sintonia aí, Reinaldo muito bem na partida, defendendo grandes bolas ali pela posição 4 ali na rede, né? Já na diagonal menor dos lances anteriores e definindo muito bem. 2. Bota o braço, Calim. Olha que boa recepção. Levantamento do Valentino. Vem o Reinaldo. A bola toca no bloqueio. Vem o Brasília. Levantamento de novo pro Douglas. Ele manda a bola lá no fundo de quadra para fazer o 19º ponto. E lá vai o Calinhos de novo pro saque, hein? 19 a 14, Teni. Exato, uma excelente defesa do próprio Douglas e ele mesmo chamou ali pelo fundo saída, já que o Sanches tinha participado do bloqueio. Vai o Reinaldo. Douglas fez a recepção. Levantamento do Brasília. O Sanches pegou o Reinaldo. Vem o Valentino. Levantamento. E o Udi manda pro outro lado. Mas o Canuto pega. Olha o Brasília. Vem na pipe o Douglas. Pegou o Reinaldo. Levantamento do Valentino. De novo pro Udi. Na largadinha. A bola toca no bloqueio. Se complica todo. Volta pro Brasília. Sanches pro outro lado. Reinaldo tenta. É ponto do Farmaconi Vôlei São José. O Sanches de novo na saída de rede. Faz o 21º ponto. Exato, a bola vindo da onde veio para o Sanches, ele não estava numa posição ideal para atacar tão profundo. O Reinaldo demorou um pouquinho para ter essa leitura, ele ficou um pouco atrás demais. Essa bola acabou. Marcou de vôlei São José, 19, Rede Cuca, vôlei está perto de fechar o segundo set. Veio buscar, se complicou todo, teve que mandar de novo o Mussi. Vem o Rogerinho, levantamento do Bieler, e honra, a bola toca, Reinaldo pega. Mussi de novo faz o levantamento, e Udi manda para o outro lado, deu de graça. Douglas faz o levantamento para o Douglas, a bola toca no bloqueio, vem o Reinaldo. De novo o Valentino, Reinaldo teve que dar de graça. Canuto, olha o Bieler, levantamento! Que pontaço da equipe do Farmaconi Vôlei São José, 23 a 19. Vou falar uma coisa pra você. Agora fica muito difícil a equipe do Rede Cuca Vôlei virar. Acho que vai fechar esse segundo set. Farmaconi Vôlei São José tá muito perto. Olha de novo a pancada, Teni. Exato, o Rede Cuca teve a chance de manter. A diferença é muito boa. Tem 3 pontos, 3 set points a equipe do Farmaconi Vôlei. Conseguiu a defesa, o Canuto veio buscar o Bieler, o Douglas solta o braço, deu defesa. A bola ainda volta pro Canuto, Bieler de novo com uma mão! Carlinhos fecha o set, 25 a 21. Olha, dois levantamentos espetaculares do Bieler, Teni. Exato, o Bieler é um levantador talentoso, né, de muita habilidade, uma excelente leitura de jogo, né, ele estava em dificuldade ali, conseguiu deixar a bola em totais condições, no capricho ali, para o Carlinhos fechar esse set. Lá vai o Reinaldo, camisa número 13 para o saque, olha como ele se concentra. Esta batida na bola é importante antes do saque.
É ele conversando com ela. Douglas fez a recepção para pegar de volta na pipe. Que ponto espetacular do Douglas. 10 a 8, Teni. Exato, né? Essa pipe é muito bem feita pelo Farmaconte, com o Douglas, um jogador extremamente importante para a equipe. Ele mesmo faz a receber, acaba errando. Então a gente fica quieto nessa hora, então, Fifão. Ah, eu vou ficar quietinho aqui, viu? Você vai ver só. Reinaldo, levantamento do Valentino. Reinaldo, a bola toca no bloqueio. Ainda conseguiu pegar o Rafinha. Valentino de novo! Que pancada do Yudi! Ele carimbou a cabeça de alguém lá, hein? Excelente bola do Yudi, né? Na altura ali, conseguiu angular nessa diagonal fechada. Bloqueio passando na marcação, encontrou o Douglas, que estava literalmente no meio da quadra ali. E bola ali. Conseguiu fazer a recepção. Olha o levantamento do Brasília! O bloqueio funciona! Encaixotaram o Douglas lá, Teni. Mussa acabou chegando ali na última passada, né, com os braços bem colocados em relação ao bordo da rede, conseguindo travar esse ataque do Douglas Souza. Olha só de novo, ó. Douglas Souza ficou no bloco, né, Teni? 12 a 11. Vai pro saque. Ace do Nairton! A galera foi à loucura! Olha de novo, ó. A bola veio, Douglas ficou olhando, falou, ela vai sair, saiu, é nada! 12... Mais preocupado com o meio, pipe e ponta, acabou não conseguindo retornar para sua marcação. Foi por onde o Nairton passou, uma linda bola de ataque de fundo saída. É o Rogério, faz o levantamento de manchete, a bola vem pro outro lado, veio de graça, Valentino pro Reinaldo, esse sabe muito! Bola toca no bloqueio, vai embora, é ponto no Rede Cuca Vôlei, 16 a 14, joga demais o Reinaldo, toca pra ele que dá certo, Teni. É o que o Valentino tá fazendo, né, em momentos de definição importantes aí pra sua equipe. Ele não tá pensando duas vezes, tá colocando o Reinaldo para jogo e ele vem resolvendo. O flutuante é um pouco menos de risco, então tentar evitar o máximo ao erro. Vai o Douglas, olha o Yudi como fez essa recepção. Valentino, teve que mandar o Nairton, se complicou todo o Brasília, pegou o Rogerinho, mandou de volta o Canuto, pega bem o Yudi, levantamento do Rafinha, bola volta com o Reinaldo na pipe! Na verdade foi de cheque, né? Mas o Douglas fez um ponto, mais um ponto, 16º ponto. Ah não, foi na pipe mesmo. O que acontece nessa bola? Quando a bola vem de graça pro levantador, assim, que ela sobra alta pro levantador efetivo. Vai o Wilde pro saque, 23 a 22. A torcida ainda tá com ele, hein? Canuto, levantamento do Brasília, Douglas, olha o Reinaldo, que defesa, levantamento é pra ele, teve que mandar de graça de manchete, vem o Rogerinho, levantamento do Brasília, pra soltar o braço, o Douglas faz mais um ponto pra equipe do Farmaconde Vôlei São José, 7 point, 24º ponto, Teni. Exato, Rede Cuca Vôlei briga bravamente, né, ali com o seu volume de jogo de defesa. É 7 point. Vem buscar o Rafinha, levantamento! Que ponto do Yudi! 23º ponto! Olha, eu não sei não, hein? Pode até empatar este jogo o Rede Cuca Vôlei. Não pode errar o saque, né? Olha aí, ó. Tá todo mundo com o Evandro, inclusive o alto-falante tá tentando incentivar ele. Falta o braço, Evandro. Levantamento do Brasília. Douglas! Bota a bola pra baixo pra fechar o set. 25 pro Farmaconde Vôlei São José. 23 pro Rede Cuca Vôlei. De novo, um set bastante equilibrado, como foi o primeiro set, principalmente, né? 25 a 23. Adversário. Lá vai o Mikael. Canuto fez a recepção, levantamento do Brasília pro Canuto de novo! Que ponto do
Farmacon de Vôlei São José. 5-3, Canuto agora foi monstro nessa bola aí, Teni. Foi monstro, fez uma excelente recepção, né? Brasília, numa maior distância, colocou uma bola, acabou ficando um pouquinho mais curta. Se eu não me engano, já são 8 pontos em bloqueio na partida. Já vai o Johan pro saque, tá 7-4. Saque flutuante, vem pegar o Reinaldo. Levantamento do Valentino. Conseguiu dar defesa, a bola ainda volta. Manda de graça o Sanches. Rafinha fez o levantamento pro Iudi. Espetacular o ponto dele. Mais um ponto pro Rede Cuca. Olha de novo o levantamento do Rafinha desta vez. Aí a bola toca no bloqueio, ainda tenta. É pro saque o Valentino. Camisa número 20, levantador da equipe do Rede Cuca Vôlei. Rede Cuca Vôlei precisa voltar pro jogo, hein? Carlinhos, levantamento do Brasil, na entrada de rede, Canuto. Foi muito bem o Lessa. Olha o levantamento do Valentino. Tentou Iudi na linha dos três, não deu certo. A bola volta, Brasília. Olha a pancada do Sanches, deu defesa. Iudi de novo, Reinaldo, manda pro outro lado. Douglas, levantamento do Brasília pro Douglas da Pipe. Vem de trás para fazer o ponto, para acabar com o rally, para acabar com a festa da Rede Cuca. Mais um ponto para o Farmacon de Vôlei São José. Que ponto, Teni? Que ponto. O Douglas Souza na sua bola, eu acho que é a melhor bola dele. Bração esticado ali, conseguiu salvar e colocar em perfeitas condições do Mikael. Definiu o ponto, Fofão. Lá vai o Reinaldo, camisa número 3, joga demais. Olha a concentração do Reinaldo, ó. Atira a bola o Reinaldo, Rafinha, Brasília de segunda, complicou tudo, mas ainda deu defesa. Veio buscar o Rede Cuca Vôlei, bola no meio, Mikael manda para outro lado, Brasília conseguiu pegar essa. Douglas levanta de manchete, Sanches faz um pontaço para o Farmacon de Vôlei São José. Que coisa, hein? O Marcelo Negrão tá preocupado, tá revoltado. Olha de novo essa bola no fundo de quadra, todo mundo ficou olhando e o Reinaldo... Atacar de um ângulo que o Mikael, mesmo bloqueando, não conseguiria encontrá-lo. Mas acabou fechando demais, angulando demais, acabou achando, não encontrando a quadra. Agora o Douglas, meu amigo, o que ele fez nessa bola foi espetacular, olha de novo, bateu forte no fundo de quadra, o Iudi. Douglas Paixão falou que ouviu o pessoal do banco do Rede Cuca xingar o árbitro. Reinaldo de graça! O Brasília de cheque faz o 23º ponto, 23-18. O Reinaldo fez a recepção errada e o Brasília foi lá e aproveitou o tênis. Pode fechar o jogo agora. Vai o Brasília pro saque. Brasília errou dois. Vamos ver o que ele vai fazer. Conseguiu fazer a recepção. Veio o Valentino. Levantamento. E Udi ficou no caminho. Fecha o jogo. Farmacon de Vôlei São José. 25-20. O Douglas comemora com dancinha. 25-23 no primeiro set para a Rede Cuca Vôlei. 25-21 para o Farmacon de Vôlei no segundo. 25-23 no terceiro. 25-20.